Todo bebê nasce com uma canção, mas e quando o silêncio ocupa o lugar do sonho? O desejo de ser mãe mora no coração, mesmo quando o corpo ainda não consegue realizar. Em cada tentativa, existe uma nova esperança, e onde a ciência e o amor se encontram, a vida pode florescer. Cada passo, cada escolha, é como compor uma nova melodia, até que um dia a canção embala um sonho que virou realidade. Eu sou o Dr. Augusto Bussabi, ginecologista, especialista em reprodução humana. Estou aqui para ajudar a realizar o seu sonho.